night becomes the dawn to prove that love goes on. It's written in the stars and in my heart of hearts, with you is where I still belong. Through every page we turn, each lesson that we learn. Oi, eu sou Bruna Epli e tem brasileiros brilhando em várias áreas aqui na Suíça e do outro lado do mundo, né? É uma inspiração pra gente saber que tem brasileiros brilhando na literatura. Essa aqui é a Adi Alonso, escritora aqui na Suíça, já escreveu 4 livros e hoje a gente tá aqui nessa festa de lançamento do 4º livro dela. Tá uma festa linda, incrível. Adi, parabéns de verdade pelo 4º livro escrito. Uau! De onde é que vem tanta criatividade? Na verdade, eu acredito que a gente precisa ter um pouquinho, precisa gostar das palavras, né? A gente precisa gostar das palavras, a gente precisa ler, eu acho que a criatividade vem de dentro um pouquinho, né? Porque cada pessoa tem um dom, tem uma pessoa que tem um dom para falar em público, tem uma pessoa que tem um dom para escrever, tem outra que tem um dom para cozinhar. Então eu acredito que tem um pouquinho dessa criatividade de escrever. Um dom mesmo natural, né? E quantos livros ao todo você já escreveu? Porque esse é o 4º livro lançado, mas eu sei que você já escreveu mais. Na verdade, são 6 livros, né? Tem o livro do Caminho Santiago, que vou lançar o próximo ano. É o último livro que você escreveu. É, e tem mais um romance também que já está pronto, com capa, com tudo, mas eu não sei quando é que eu vou lançar. E vem cá, a maioria dos seus livros são em português e em alemão, não é isso? Como é que está a aceitação do público suíço? Olha, na verdade, para falar a verdade, o suíço gosta muito de biografia, de natureza, né? Então, eles não são muito para romance. Por isso que eu escrevi esse em inglês. Tá em português e inglês. Um lado. Uau! Português e o outro lado é inglês. Para atingir o outro público. Porque geralmente quando você lança livro, você lança na Inglaterra, você lança na Alemanha, você lança por aqui tudo, né? Eu pensei, não, por que não a língua inglês? Esse é o primeiro em inglês. Esse é o primeiro em inglês. Silent prayers I pray, and words could never say. Temos muitos suíços por aqui também que vieram para de Adi, são leitores antigos da Adi, esse já é o 4º livro, né? Estou aqui com o René, que é suíço e já adora os livros da Adi. René, welche ist dein Lieblingsbuch? Das erste, was Adi geschrieben hat, Metamorphosis. Und er ist sehr emotional geschrieben, identisch, man kann sich hineinversetzen, als ob man das die Leute kennen würde. Er ist sehr gut geschrieben, muss ich sagen. Ja, es war auch mein Lieblingsbuch. Ah. Danke vielmals, René. It's a lesson that we learn. We'll finally set us free or bring us to our knees. When love is right and never wrong, we give it all for love. Muitas pessoas me perguntam, Bruna, por que romance? Por que romance? E eu penso assim, que de todos os sentimentos, o único que me inspira é o amor. Eu já tentei escrever outra coisa, já tentei, mas falar de amor, para mim, é o que me inspira mais, é o que eu consigo fazer. Então eu acho bom você fazer aquilo que você gosta, que você ama, aquilo que vem de dentro. E fala um pouquinho desse livro específico. É interessante. Na verdade, esse livro, eu posso falar como nasceu o livro? Pode. Eu estava lançando o livro em Naie, acho que 2 anos atrás, e eu ganhei uma agenda de uma amiga, também escritora, e eu fiquei meditando, por que ela me deu uma agenda que nem começou o ano ainda, o próximo ano? E estava deitada, de repente eu peguei a agenda na mão e disse, eu vou começar a escrever a minha história já do próximo ano. Começou por aí. Mas só que depois, quando eu comecei a escrever, não foi a minha história. Começou a surgir realmente um romance, a vida de um escritor, a vida de uma pessoa. Então, surgiu realmente um romance, mas foi através de um presente, de uma agenda que eu ganhei. Então, o livro, ele fala de relacionamento, pessoas que têm conflitos, vamos dizer assim, pessoas que vivem muito tempo em um relacionamento, sabe que não dá mais,
e que tentam continuar. Então, eu coloco, assim, pessoas nos pés no chão para que tomem uma decisão, né? E se realmente encontram uma pessoa ou um amor, né? Então, que resolva primeiro o seu problema. Eu coloco ela que ela tem que resolver o seu problema em casa, a sua vida, para depois encontrar o amor. Aí. Ótimo. Uhum. E é legal porque você sempre tem essa pegada de ensinar alguma coisa, né, para as pessoas. Outra coisa também, eu coloco meus personagens em outros países, na Grécia, na Itália. Então, eu mando, se for um cientista, eu mando ele para Roma para um congresso cientista e falo sobre a cidade. E a escritora manda para um congresso na Grécia, né, onde realmente começou a literatura. E eu falo da Grécia, eu falo da cidade, eu estudo detalhes por detalhe daquela cidade. E para dar um pouco de cultura também, não é só romance. O livro não é só aquele romance, uhum. Não. Ele mistura realidade com... filosofia, cultura e amor. Uau, maravilha. É verdade que eu estou nesse livro, Ari? Sim, é verdade, sim. Como eu sabia que você tinha ido para Santorini, né? Isso. Então, eu gostaria de ter muitas informações sobre Santorini, então eu pensei, por que não colocar Bruna dentro do... E eu estou entrevistando. Sim, Bruna está entrevistando a escritora que faz parte, que está tendo um congresso na Grécia, e Bruna está lá também. Né? Olha aí como eu estou chique, viu? E ela está aqui dentro também. Uhum. E o segredo aqui de bastidores, para quem não conhece a Ádia é minha amiga pessoal, né, há muitos anos. Inclusive, se eu estou aqui hoje segurando um microfone, é culpa dela também, porque ela foi uma das primeiras pessoas a dizer, Bruna, faz vídeo e vai cobrir eventos e faz entrevista. Eu disse, não, Ádia, eu sou youtuber, não trabalho desse jeito. Mas ela acreditou em mim muito antes e depois, né? Claro, eu fui estudar jornalismo e tudo, e hoje eu já estou aqui. Mas o primeiro evento que eu fiz foi com ela mesmo, né? Muito obrigada, Ádia, por todo o incentivo. A gente nunca imaginou onde ia parar isso aí, né? E vem mais ainda, né? Amém. Mas eu queria continuar falando de você. A Ádia tem um grupo de mulheres que caminham, são as Mulheres Sem Limites, e fazem caminhada e, ó, Suíça adentro, né, não, Ádia? É, exatamente. Porque como nosso inverno e nosso verão, a gente fica, né, pessoas que não viajam muito, e eu pensei, não, por que não? Eu gosto de caminhar. E para não caminhar sozinho, vamos chamar gente, pessoas, né? Então, eu tornei um grupo de caminhada que, gente, a gente ri, a gente brinca, a gente fala. É muito bom. Nas próximas caminhadas eu irei, viu? Faz tempo que eu digo isso, né, Ádia? Mas muito obrigada, Ádia. Sucesso pelo lançamento do livro, sucesso por mais esse livro, né? Que vai ser sucesso como Metamorfose da Vida, Inaê, Paixão Eclipse. Agora, Em Nome do Amor, vai ser sucesso garantido, com certeza. Muito obrigada. Eu vou continuar por aqui mostrando um pouquinho dessa festa linda. Parabéns. Do outro lado do mundo, eu agradeço muito. Então, obrigada. We'll finally set us free or bring us to our knees. Love is right and never wrong. We know we can say we gave it all. We gave it all for love. Each step of the way we gave our soul. We gave it all for love. All for love. In silent prayers I pray. Hoje é o lançamento do quarto livro da Ádia Alonso. Em Nome do Amor, Procura-se Zoe. Em Nome da Liebe, Sehnsucht nach Zoe. Ádia é uma amante do conhecimento, uma incansável observadora dos ambientes e do comportamento humano. Minha vida para esse momento especial que é hoje.